noite, senhoras e senhores deputados, senhora Presidente da Junta, na sua pessoa, cumprimento todo o Executivo. Boa noite também aos senhores e senhora funcionários da Junta e temos um morador da freguesia. Vamos dar início à terceira sessão extraordinária com a intervenção do público como primeiro ponto da ordem de trabalhos. Senhor Manuel Gomes, morador na rua do Forte Santa Apolónia. Faz favor. Entre 1652 e 1668, no século XVII, tinha como função a defesa da parte oriental da cidade. A Câmara Municipal de Lisboa tomou posse dos terrenos do baluarte em 1968. O baluarte foi considerado imóvel de interesse público por decreto a 6 de março de 1996. Nos anos 80 do século passado, foi construído dentro do baluarte um edifício iluminado com torre. Da sua construção, um casal de residentes na freguesia lutou contra este atentado ao nosso património histórico e cultural, cujo um dos cônjuges está presente nesta Assembleia e, se bem se lembra, sabe quanto é difícil lutar contra os poderes e interesses instalados. A 7 e 8 de fevereiro de 2019, a administração do Concorde mandou colocar uma empresa na rua circundante do edifício sinalização vertical, marcações de lugares de estacionamento e definiram sentidos de trânsito. Criaram dísticos de autorização de estacionamento para os moradores do referido edifício, assim como avisos de advertência. Passo a citar um dos avisos. Advertência. Em conformidade com a decisão da Assembleia de Condónio de 24 de outubro deste ano, este veículo não ostenta o dístico de estacionamento autorizado. Considere esta advertência e, em caso de repetição da situação, será objeto de multa, penalidade ou revoque. Muito obrigado. Até agradeço. Isto é, criar um parque de estacionamento privativo em espaço público. Esta atuação da administração do edifício Concordo é uma usurpação de poderes, usurpação de um espaço público para fins privados. No ordenamento jurídico deste país, o acto de usurpação constitui um crime. Portanto, a atuação da administração do edifício é um crime. Deverá ser considerado como tal. Numa certidão de teor prédio urbano de uma das frações do edifício, pode ler-se na descrição do prédio. A área total do terreno, 1.205 metros quadrados e mais uns poucos. A área de implantação do edifício, 1.205 metros e mais uns poucos quadrados. Área bruta privativa total, 0 metros quadrados. Área do terreno integrante das frações, 0 metros quadrados. Senhoras e senhores, dúvidas quanto à propriedade do terreno circundante do edifício? Não parece. Perguntamos, isto é o que eu venho aqui perguntar, perguntamos até quando esta usurpação e crime se vai manter? Porque até hoje tudo se mantém na mesma. Assim como pretendemos saber se as autoridades competentes, a Junta de Freguesia e a Câmara Municipal de Lisboa,
vão colocar processo, crime contra a administração do edifício por usurpação de poderes, usurpação de espaço público, assim como intimidação e ameaças a um dos mais elementares direitos da liberdade dos cidadãos, que é o usufruto dos espaços públicos. Será que temos de esperar que a Assembleia de Condónimos do Concordo e a sua toda poderosa administração decida também a Assembleia de Condónimos que tem de retirar a sinalização e acabar com o seu parque privativo? Se assim for, a cidade, a freguesia, os cidadãos, vamos ficar todos contentes? Pois, mas isso faz lembrar aquele anúncio publicitário: o homo lava mais branco. Neste caso, realmente, parece-nos que esta brancura não fica nada bem. Muito obrigado a todos. Muito obrigada, Sr. Manuel Gomes. E agora permitam-me que eu dê uma explicação em relação ao edifício Concordo, aliás, mais propriamente ao espaço do antigo Forte de Santa Apolónia. O Forte de Santa Apolónia, tal como foi dito, foi construído no século XVII e era uma das defesas da entrada de Lisboa. Na altura foi construído o Forte de Santa Apolónia, foi construído um forte onde hoje é a estação de Santa Apolónia, que era chamado Forte da Cruz da Pedra, e um outro forte em Alcântara, mais ou menos na direção onde é ali um, como é que se chama aquele espaço de embarque de passageiros do Tribunal de Cruzeiros, do terminal. Ora bem, acontece que quando da construção da linha férrea no século XIX, o Forte da Cruz da Pedra foi destruído. Mais tarde foi destruído o Forte de Alcântara. E o Forte de Santa Apolónia era o único em Portugal com determinada tipologia arquitetónica. Acontece que na década de 80 o edifício Concordo começou a ser construído, foi a destruição das muralhas, foi a destruição do pórtico, que há fotografias. Simplesmente o edifício Concordo foi construído sem haver uma autorização formal para essa construção. Acontece que houve vários problemas na altura, até porque passa por baixo do edifício um grande veio d'água, e numa determinada altura houve um condómino, um morador, que quis vender a sua fração. E não pôde vender e chegou-se à conclusão que efetivamente não havia autorização de construção daquele edifício. A Câmara, no início da década de 90, era o presidente Jorge Sampaio, classificou aquele espaço como de interesse público. Ainda a Câmara também fez alguns projetos para todo aquele espaço interior. As muralhas não poderiam ser reconstruídas porque eram de preço exorbitante, mas se repararem, os prédios da rua do Forte Santa Apolónia, aqueles prédios brancos, têm uma determinada altura, exatamente essa altura teve em conta a existência do Forte de Santa Apolónia. Nunca foi, portanto, arranjado, pôs-se numa altura, e era o vereador da Cultura, o Dr. João Soares, a hipótese de se fazer ali um miradouro, aproveitando as ruínas das muralhas, mas aquele espaço é um espaço classificado, tal como foi dito pelo Sr. Manuel Gomes, foi classificado em 1996 como um espaço de interesse público. Isso foi classificado. Aliás, houve vários anúncios e até vários painéis postos pela freguesia
na altura, exatamente falando nessa classificação municipal que foi feita. Eu gostaria só de dar esta explicação, porque foi um dos maiores atentados ao património cultural feito neste país. Sr. Presidente da Junta, não sei se... Muito obrigada, Sra. Presidente, Srs. Membros da Assembleia de Freguesia, muito boa noite. Eu queria apenas dar uma nota relativamente a esta questão, que assim que a Junta de Freguesia tomou conhecimento do que tinha acontecido à volta do edifício Concorde, imediatamente pediu a intervenção da Câmara Municipal, que é a autoridade competente em matéria de trânsito, sinalização de trânsito, e, portanto, foi essa a diligência que nós tomámos. Infelizmente, a resposta da Câmara não foi tão célere quanto nós gostaríamos, mas a informação que nós temos da Câmara Municipal é que esse assunto está em vias de ser resolvido e, portanto, creio que porá um ponto final neste problema. Muito obrigada, Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Presidente. Vamos então passar ao segundo ponto da ordem de trabalho, já a proposta número 7/2019. Contrato interadministrativo de cooperação entre o município de Lisboa e a Freguesia da Penha de França. Senhora Presidente da Junta. Sim, muito obrigada, Senhora Presidente. Apenas para dar uma nota breve relativamente a este contrato interadministrativo e que se ficou a dever à consciência que a Câmara Municipal, que o município, diria eu melhor, têm vindo a adquirir ao longo do tempo, de que o movimento turístico, a pressão turística exerce sobre os territórios, traz necessidades ao nível da higiene urbana que não estavam inicialmente contempladas nas delegações de competências nem na reforma administrativa. E, portanto, concluiu-se que era necessário dotar as juntas de freguesia de mais meios para fazer face à pressão turística. Nesse sentido, e de acordo com critérios que constam da proposta, entendeu a Câmara Municipal de Lisboa atribuir uma verba para reforçar justamente esses meios de limpeza, de higiene urbana, diria eu, no sentido mais lato, a Junta de Freguesia da Penha de França. E é isso que nós trazemos à Assembleia para colocar à consideração dos senhores membros, colocando-nos também simultaneamente à disposição para qualquer esclarecimento adicional que entendam necessário, ou qualquer dúvida que não esteja suficientemente explicada na proposta. Muito obrigada, Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Presidente. Não havendo inscrições. Sr. Deputado Afonso Costa, do PSD. Não é preciso mexer. Falar do ponto 7, contratos interadministrativos. É a proposta número 7, sim. Bem, por começar que... Jorge, o ponto... isto foi uma proposta que foi, pelo menos, a 3 votações na Câmara Municipal. 3 vezes a votação. E eu gostava de saber... se nesta proposta que a Câmara, que a Junta neste momento se prepara para assinar com a Câmara Municipal de Lisboa, se houve reuniões ou a Câmara ou escutou a Junta naquilo que são os critérios de pressão turística que no fundo vem no sentido desta proposta. Isto porquê? Porque a Câmara Municipal de Lisboa detectou uma coisa muito óbvia. É que a cidade está suja. E está suja em várias zonas da cidade, nomeadamente nas zonas onde há maior pressão turística. Todos concordamos que quando foi feita a Lei 56, não havia este boom turístico hoje em dia. Todos nós temos a certeza que isto veio avolumar alguns problemas na higiene urbana da cidade, na cidade toda, como um todo, e particularmente em zonas onde há maior pressão turística, e nesse sentido a Câmara resolveu fazer um reforço daquilo que é uma competência da Junta de Freguesia, porque a verdade é que isto não é um contrato de delegação de competência, é um contrato interadministrativo que recentemente pela lei permite criar,
que não existia este veículo na lei, é uma lei recente, que permite a criação de contratos interadministrativos, e o que vai fazer é um reforço de uma atividade que a Junta de Freguesia já fazia, e no caso da Penha de França, eu faço esta pergunta à Sra. Presidente, porque como também é do conhecimento público, quando esta proposta foi à sessão de Câmara, pela terceira vez, o Partido Social Democrata fez uma proposta também à Câmara Municipal de Lisboa, que o Partido Socialista votou contra, em sessão de Câmara. O Partido Socialista optou pela primeira solução que tinha, em que atribuía pelo menos mais 30 mil euros à Junta de Freguesia da Penha de França do que aquilo que é atribuído agora. E porquê? Porque o PSD analisou os critérios que a Câmara Municipal de Lisboa e o próprio, agora Secretário de Estado e, na altura, Vereador e Vice-Presidente da Câmara, admitiu que os critérios não eram os melhores critérios de avaliação de pressão turística da cidade, e nós olhamos aqui para o lado e temos paredes meias, uma freguesia que recebe 800 e tal mil euros, que é a freguesia de Arroios, cuja pressão turística não será, poderá ser superior, mas não será assim tão diferente da Penha de França. Os critérios que a Câmara Municipal de Lisboa atribuiu roçam o cúmulo de... a própria Câmara reforçou a recolha na Penha de França por causa da pressão turística. Portanto, passámos a ter recolha ao domingo e a Câmara anunciou que a pressão turística na Penha era uma das freguesias onde a pressão turística era maior, portanto havia a necessidade de haver recolho. Eu tenho aqui o comunicado da Câmara Municipal de Lisboa, que eu vou passar a ler. A recolha do lixo urbano vai ser feita, passar a ser feita também no domingo. Isto é publicidade da Câmara, não é? É mais uma das medidas que a Câmara quer implementar este ano para combater o aumento do lixo da cidade. O alargamento do horário vai abranger, desde já, as freguesias identificadas com maior pressão turística. São estas: Santa Maria Maior, Estrela, Misericórdia, São Vicente, Santo António, Avenidas Novas, Alcântara, Arroios, Penha de França e Campo de Arico. Ora, a Câmara anuncia aos sete ventos que a Junta de Freguesia da Penha de França, curiosamente não está aqui nem em Belém, no Parque das Nações, provavelmente não temos turistas em Belém, nem no Parque das Nações, que isso é mais uma que aconteceu em sessão de Câmara, porque houve uma alteração do próprio PS, fez alteração à sua proposta de 10 milhões de euros, estamos a falar de 10 milhões de euros, neste caso os contratos administrativos são 7 milhões e 200 mil, 7 milhões e 600 mil euros, mais 2 milhões e 400 mil euros para as freguesias, mas à segunda proposta lá iremos. E a verdade é que a freguesia da Penha de França é dotada com 140 mil euros, igual, pouco mais que o Beato, pouco mais que Santa Clara. Eu estou a ver os turistas de mala, todos ali na Ameixoeira, a passearem, a irem para a Ameixoeira, mas eu vejo muito turista e muito hostel aqui na Penha de França. Há museus na Penha de França. A própria Câmara admite que a Penha de França é uma freguesia com uma carga quando publica no seu site da Câmara a dizer que vai reforçar a recolha ao domingo. Portanto, eu gostaria de saber o que é que a Junta de Freguesia fez quando tinha uma proposta, inclusive do Partido Social Democrata, poderia não ser perfeita, poderia não ser, mas era um aumento de pelo menos 30 mil euros para a Junta de Freguesia. Porquê é que a Junta de Freguesia nada fez para defender esta proposta e porquê é que a Sra. Presidente, com assento na Assembleia Municipal, não se revoltou perante aquilo que existia de atribuição de verba para a Junta de Freguesia da Penha? Porque uma das funções do Presidente de Junta de Freguesia é defender os maiores interesses dos cidadãos e da sua própria freguesia. Havia uma proposta concreta em sessão de Câmara, chumbada pelo Partido Socialista, não sendo perfeita, porque infelizmente não foi possível em tão curto espaço de tempo criar critérios novos, portanto teve que se fazer uma redistribuição de verbas com os critérios existentes por parte da Câmara Municipal. Porque é que a Junta de Freguesia nada fez? E pergunto isto porquê? Porque o Parque das Nações e Belém tiveram extra verba, Belém teve mais 144 mil euros e o Parque das Nações mais 114 mil euros. Com uma curiosidade muito engraçada, que é que a Câmara Municipal, a primeira vez que envia, porque ficou a tempo,
mas quando envia, esqueceu-se até de fazer a alteração de cabimento, portanto, ia correr o risco de ter uma quarta votação que se esqueceu de fazer a alteração de cabimento. Se calhar era a pressa do vereador fechar o processo para poder ser secretário de Estado. Mas isso já são intenções que não cabem a mim. Vamos ver uma coisa. Santa Maria Maior, e todos nós sabemos que Santa Maria Maior é uma freguesia com grande pressão turística, recebe 1.392.000 euros. 1.392.000 euros. Santo António, para não dizer que são todos estilistas, Santo António recebe 965 mil euros. A Misericórdia, 955 mil. São Vicente, aqui ao lado. São Vicente, aqui ao lado. 490 mil euros. Nós, Espanha, 130 mil. 140 mil euros. Portanto, eu gostava mesmo de saber, e muito honestamente, e porque o PSD, nesse aspecto, em sessão de Câmara e mesmo na Assembleia Municipal, alertou isto e fez fincapé para que esta proposta fosse valorizada, principalmente para as freguesias, que a própria Câmara admite que tem maior pressão turística, o que é que o Executivo fez em sede de Câmara para defender a freguesia e receber uma verba que, pasmo, eu volto a repetir, é para fazer aquilo que a lei já diz que a Junta tem que fazer. Portanto, é um reforço de verba no sentido de melhorar ou ajudar a melhorar as juntas a praticarem uma competência que já é delas. Não é uma competência nova, é uma competência que já é delas. Só para terem a ideia, o orçamento atual da Arroios para a Higiene Urbana ronda os 800 mil euros. Portanto, quando a Câmara lhe dá 865 mil euros, está a duplicar o orçamento da Arroios. A duplicar o orçamento da Arroios para a Higiene Urbana. Está ali o vogal da Higiene Urbana e sabe que ali a média da massa salarial do funcionário da Higiene Urbana, vamos pôr um bocadinho por cima, vamos dizer que são 13, 14 mil. 1.392.000 euros. Façam as contas aos cantoneiros e vejam quantos cantoneiros vai ter Santa Maria Maior. Um por esquina. No mínimo. No mínimo. Um por esquina. Portanto, se calhar esta redistribuição de verbas por todas as juntas da freguesia da cidade fica-se diferente. Nós estamos a falar de uma fórmula matemática que a Câmara Municipal de Lisboa arranjou bem montada, é verdade, um trabalho de desmontá-la, que implica situações tão peculiares como estas. É um hostel, é igual a um museu, em termos de pressão turística. Ou seja, um hostel onde estão 20 pessoas que residem lá, com uma agravante, infelizmente, infelizmente, a maioria dos hostels na freguesia da Penha de França não vieram aumentar a pressão turística, nem na freguesia de Santa Maria Maior, porque antigamente já lá residiam pessoas. Portanto, o lixo que faz é exatamente o mesmo. Só há uma maior rotação das pessoas. Mas a Câmara resolveu atribuir isto assim. Porquê? Não sei. Pergunta ao Partido Socialista. Para beneficiar algumas juntas e prejudicar a Penha? Acho que não. A não ser que a Penha de França não tenha já força junto da Câmara. Eu espero que tenha. Mas porque é que a Santa Clara, que segundo os critérios da Câmara está a terminar o tempo? Senhor Deputado, terminou o seu tempo de 10 minutos. Está bem. Muito obrigado. Eu também já estou a terminar. Mas eu fiquei sem som. É para me cortarem o som? Cortou-me o som, senhor? Não, cortou o som. É que. Não, é que quando disse isso, cortaram o som. Exatamente. É para me cortar a palavra? É, quando alguém fala. A pergunta está feita e se algum partido tiver a gentileza de me ceder tempo a seguir, eu agradeço. Não é questão de tempo por partido, é de tempo por cada um dos senhores deputados. Os meus deputados. Senhor Deputado Daniel Oliveira, do PCP. Senhor Presidente, peço imensa desculpa. Bom, relativo. Desculpa, Daniel.
os deputados do PSD podem ceder esse tempo. Claro que podem ceder esse tempo, mas até agora ainda não cederam. Então, Sr. Deputado. Faz favor, Sr. Deputado Afonso Costa. Já agora, sem ser no meu tempo, faço uma interpelação à mesa. Nós já aqui solicitámos à mesa que providenciasse, e aliás, temos o exemplo do diálogo também, um sistema já para ver a contabilização do tempo. Já pedimos isso há um ano. Sr. Deputado Afonso Costa sabe que isso já foi transmitido a quem de direito, já foi transmitido à Junta, na medida em que a mesa não tem disponibilidade financeira para comprar um aparelho e pôr aqui. Mas faz favor de continuar a sua intervenção. Com tempo cedido, portanto, pela senhora deputada Lourdes. Vamos Lourdes e Jorge Neves, portanto, são mais 20 minutos. Eu sei o que está a contar, né? Agora já me sinto bem mais confortável com o tempo. Estou só aqui à procura. Muito bem. Como eu estava a dizer, o próprio vereador anunciou que os critérios utilizados não eram os melhores. E vamos ver uma coisa. Se nós explanássemos os critérios da Câmara Municipal de Lisboa, para terem a noção. Porque eu estou a ir um bocadinho por aqui porque a própria Assembleia não sabe. Nós não sabemos quais são os critérios. Não sabemos quais são os critérios, eu tenho a informação, mas a Assembleia não tem. A própria Câmara Municipal de Lisboa utilizou dois. A fórmula tem três modelos, tem três componentes importantes. Uma delas o custo da operação, outra delas o tal rácio. Daquilo que é aquilo que eles chamam de pressão turística, que está subdividido em duas fórmulas, sendo uma aos hostels, incluindo os museus e outro tipo de atividades, também algumas lojas históricas e por aí fora, e depois o roaming utilizado pelos partidos do princípio que são os turistas. Garanto que é o POI barra 7. Com uma agravante, a Câmara Municipal tem o custo de operação dividido em 5 fatores. E criou mais 2 fatores. O 6, que é onde entra o contrato interadministrativo, o atual contrato interadministrativo para todas as juntas, e depois aplicou-lhe o 7 para 5 freguesias. E daí a distribuição de verbas tão diferente, sendo estas 5 freguesias aquelas que mais recebem. É um critério. Eu posso anunciar desde já que o PSD se vai abster nesta votação. Mas não deixo-me de ficar muito preocupado por 2 motivos fundamentais. Esta é daquelas matérias em que as juntas, e não só o caso da Penha de França, porque eu perguntei óbvio e não sei que ninguém foi ouvido. Nenhuma junta foi ouvida. Isto veio diretamente da variação. Os critérios, pelo menos esta proposta tem critérios. Posso não concordar absolutamente nada com os critérios. Pelo menos esta tem. Porque a próxima que vamos falar não tem critérios. Que ainda é pior. Não tem um único critério. Esta tem os critérios. Aqui montou-se os critérios. Depois fizemos aqui aquilo não dava bem o que nós queríamos. Portanto, atribuímos mais uns critérios. E de forma desmonta e monta. De uma forma matemática para que chegarmos a estes valores. Agora, o que me mete confusão, Sr. Presidente, e mete-me confusão mesmo. Porque eu ouvi, pelo menos, o Parque das Nações do Partido Socialista. A Junta de Freguesia da Estrela. A Junta de Freguesia do Lar. Ouvi outras juntas do Partido Socialista, que agora não me recordo, pelo menos a protestarem. E da Penha de França. Não se ouviu nada. E é das freguesias que menos recebe. Quando a própria Câmara, num documento que está aqui, posso deixar cá, ele é do Facebook, anuncia que vai aumentar a recolha, continua a ser competência da Câmara,
para os domingos na Penha de França, porque a Penha de França é uma freguesia com muita pressão turística. Eu não tenho dúvidas que o Sr. Presidente gostaria de ter mais verba, senão não ponho isso em causa. Agora, eu pergunto como é que é que o Executivo fez para ter mais verba. Pelo menos um protesto em sede da Assembleia Municipal. Pelo menos um protesto. Porque é bom, neste momento, a Junta vai receber uma verba que não estava à espera, no valor de 240 mil euros. Não estava à espera. Sendo uma que tem competências novas, esta não tem competências, mantém aquilo que estava a fazer. Mas há outras que recebem 1 milhão e 300 mil. A cidade é toda por um igual. A pressão turística que existe em certas zonas é maior, é verdade. Mas não é uma discrepância assim tão grande. Pelo menos com Arroio. Ou com São Vicente. Eu já não falo do eixo. E com isto terminei para já, Sr. Presidente. Muito obrigada, Sr. Deputado. Sr. Deputado Daniel Oliveira, do PCP. Bom, muito boa noite a todos os presentes, antes de mais. Só para deixar algumas notas e alguns considerantes que os eleitos do PCP querem fazer sobre as propostas apresentadas, e de alguma forma também acabar por indicar qual será o nosso sentido de voto. Vamos votar contra as propostas apresentadas, contra ambas as propostas, uma vez que nos parece que esta discussão vai ser um pouco eterna, demasiado repetitiva, e de alguma forma a dar alguma razão àquilo que o PCP tem vindo a adiantar desde o início, nomeadamente a necessidade dos serviços de higiene urbana continuarem centralizados na Câmara Municipal de Lisboa. Nós mantemos esta posição, não entenda-se por teimosia, se o que for, mas a realidade, infelizmente, continua a dar-nos alguma razão. Chegámos já à conclusão, através da intervenção, inclusivamente, do deputado Afonso Costa, que o que, na verdade, aqui estamos a fazer é transferir uma verba para algo que estava em falta, portanto, que neste momento já as próprias juntas de freguesia estavam a assumir, mas as próprias também a assumir que, das duas uma, ou não conseguiam corresponder a 100% com este trabalho, ou eventualmente teriam que estar a desviar meios e fundos para este trabalho, que eventualmente fariam falta noutras atribuições das juntas de freguesia. E a verdade é que, cá está, só demandado, já vamos com um ano e meio, desde a aprovação da reforma administrativa que abriu o caminho a esta possibilidade, mais tempo ainda passou, e a conclusão que tiramos é que andamos aqui um bocadinho a experimentar, andamos aqui num puro experimentalismo, em que basicamente a Câmara Municipal de Lisboa larga as responsabilidades, como fez numa primeira fase, larga as responsabilidades, tal como dissemos, sem os meios adequados, se fossem eles, do ponto de vista de recursos humanos, técnicos, materiais, e claramente, como fica provado com esta primeira proposta que é aqui trazida, também do ponto de vista de recursos financeiros. As juntas de freguesia, obviamente, ficam assoberbadas e ficam com as dificuldades que se têm visto até agora, e cá está, a meio dos mandatos, a meio então destes períodos, vamos lá largar mais algum dinheiro para ver se finalmente conseguimos compensar aquilo que esteve a falhar até aqui. Não vou entrar na discussão de critérios ou não critérios. A nossa questão é que, aliás, já desde o início dissemos isto, não nos parece minimamente lógico ter juntas de freguesia a competir umas com as outras e a regatear por mais euro ou menos euro, por um serviço que efetivamente devia ter uma estratégia, devia ter uma visão conjunta e que devia ter uma visão muito mais uniforme para toda a freguesia. Até porque, na nossa opinião, basicamente com esta descentralização, com 25 atores a trabalhar na higiene urbana, 24 freguesias, mais a própria Câmara Municipal, com 25 atores a trabalhar em higiene urbana, temos uma cidade que não cá está, não há uma forma estratégica, uma forma global de olhar para este problema. E depois o que percebemos é aquilo que esteve à vista durante este ano e meio de mandato, não sei se será ou não será minimizado agora com esta verba, claramente vemos aqui primeiro a disparidade e depois também perceber como é que cada junta a vai ou não utilizar. Mas, na nossa opinião, o que temos vindo a observar durante este tempo todo é que toda a gente tem perdido. Do ponto de vista do erário público, não conseguimos ver as vantagens. Primeiro, de terciarizar uma série de serviços, que também mais tarde ou mais cedo vamos,
vamos verificar, das perdas de escala, da economia de escala, que as juntas de freguesia têm sentido, portanto, com o aumentar dos custos de qualquer tipo de equipamento, qualquer tipo de consumível, e isso já verificámos inclusivamente com quem lida com esse tipo de compras, perde não só, como estávamos a dizer, perde não só o erário público, perde quem trabalha, perdem os trabalhadores, perdem direitos, ganham em precariedade porque cá está, despediu-se, encurtou-se a manta ou encolheu-se um bocadinho a manta, a meio faz alguma falta um pouco mais, vamos meter mais alguma verba, vamos perceber de que forma, do ponto de vista de meios humanos, é que esta verba vai ser ou não investida. O deputado Afonso Costa falava de um cantoneiro em cada esquina, ali em Arroios, não me parece, infelizmente, que passa o absurdo do cantoneiro em cada esquina, como é óbvio, mas não me parece que a solução realmente venha a passar por essa. Agora, eventualmente, uma empresa e um serviço terciarizado em cada freguesia, isso com certeza que vamos ver. E por último, achamos efetivamente que perde o município, perde o cidadão, porque, repito, o problema da higiene urbana tem sido apontado desde o início deste executivo na Câmara Municipal e na Junta de Freguesia. Portanto, como é lógico, a solução, ou pelo menos a forma como a transferência desta competência foi feita, não estava a resultar de forma nenhuma. Estamos agora aqui a colmatar para perceber se as coisas ficam ou não ficam resolvidas, mas quem efetivamente se queixa com pressão turística ou sem pressão turística, atenção. A verdade é que nós ainda não referimos a essa questão porque cá está, não, há uma pressão turística, tem que se lidar com esta, como é óbvio, e a falta desse pensamento e dessa visão estratégica também nos parece que contribui bastante para se sentir ainda mais os efeitos dessa mesma pressão. E a verdade é esta, perde o município no sentido em que efetivamente as ruas continuam sujas, há poucos ciclos de verdura, de lavagem, e os problemas acumulam-se. Agora há mais alguma verba a ser transferida para as juntas de freguesia, mas cá está, mais uma vez parece-nos um pouco andar a apagar incêndios, salvo seja com meros copos de água. E portanto, desta forma, dizer efetivamente que será este o posicionamento dos eleitos do PCP relativamente a ambas as propostas, porque ambas acabam por incidir sobre a questão da higiene urbana, sobre a qual já fomos bastante claros desde o início. Portanto, tanto assim será também que, do ponto de vista até de previsão orçamental, tendo nós, numa primeira fase, tendo nós até viabilizado esse mesmo orçamento, uma vez que agora estamos apenas a incluir isto, portanto, manteremos a coerência, então, em todas as votações na noite de hoje. Muito obrigada, Sr. Deputado. Não tenho mais inscrições. José Ferreira, do Partido Socialista. Boa noite. Já não é preciso carregar. Tá. Boa noite a todos, então. Queria só, tendo em conta a interpelação do PSD, para que não fiquemos todos com a ideia que esta questão da verba foi quase a nível de regateio entre presidentes de juntas e Câmara. Não foi. Pois claro que não foi, mas deu um bocadinho essa ideia, porque a interpelação é o que fez a Presidente para conseguir mais dinheiro. Sim. E na realidade esqueceu-se de frisar que a forma de cálculo foi estudada, trabalhada pelos serviços competentes da Direção Municipal de Higiene Urbana, como está no considerando 17, clarinho. E portanto, não me parece que se chegou a esta conclusão porque houve um regateio entre presidentes e o senhor vereador. Até porque está bem fundamentada, e acho que se esqueceram muitos dos considerandos, está bem fundamentada, apesar de não estar aqui todo o estudo e toda a análise técnica da realidade como o considerando 17 apresenta, mas de facto as conclusões quanto ao montante estão baseadas até nos anexos. Nós podemos até ter uma ideia de que a Penha de França tem muitos museus, tem muitos hotéis,
olhando aqui para os dados do modelo de pressão turística, acabamos por concluir que, de facto, não há tanta, apesar de ter 105 alojamentos locais, depois o resto dos elementos que depois são considerados para a fórmula de cálculo, não há assim tanta presença de movimentação turística como podemos ter a percepção, e até gostaríamos de ter mais na Penha de França. Porque olhando depois para o outro anexo sobre que está com as várias cores, de facto os nossos vizinhos estão todos a vermelho, ou seja, têm bastante pressão turística. A Penha de França, ainda mais a parte que era da antiga freguesia de São João, apesar do Museu do Azulejo estar na antiga freguesia de São João, não está a vermelho, nem tem grandes, a nível de território, nem tem grande indicação de elementos que tenham sido considerados para esta forma de cálculo. No entanto, queria frisar, e já agora não vou levar, não vou gastar o tempo do PS, não vou levar os 90 minutos que poderia ser possível o PS ter, mas queria frisar que há aqui, de facto, um trabalho técnico da Direção Municipal de Higiene Urbana e, portanto, não foi fruto de um regateio entre os presidentes e o vereador que tem este problema. Também não me admira a posição de voto nem do PSD nem do PC, porque foi a posição de voto que tiveram em Câmara. Portanto, o estranho, a proposta 3 sobre esta questão tem duas abstenções do PSD e tem dois contras do PC. E, portanto, mal seria. Eu até entendo que os vereadores do PSD se abstenham pelo facto da Câmara dar dinheiro. Agora, que se abstenham pela Junta receber dinheiro é que eu já não consigo perceber. Mas uma consideração de solidariedade com os vossos vereadores da Câmara, à partida, também não me parece que a posição de voto aqui tivesse que ser distinta. Apesar que há aqui uma diferença. Nós temos os eleitos da Câmara a absterem-se pelo dar às freguesias, e é preciso não esquecer que estes contratos interadministrativos reforçam a democraticidade do poder local. Portanto, é uma forma, porque são nestes contratos que há um consenso entre autarquias e, portanto, são colocadas no mesmo patamar quer o município, quer as freguesias, e, portanto, são contratos entre iguais. E não é uma coisa estranha, não é uma coisa estranha que esta forma de atuar seja tida em conta, e que estes contratos e que esta verba a vir da Câmara que o recebe da taxa turística, e portanto é normal que depois o distribua pelas freguesias. Por outro lado, entre os 120 e os 166 euros estão 15 freguesias. Portanto, também não é preciso dizer, coitadinhos de nós, Penha de França, que só recebe 140. Portanto, das 24 freguesias, 15 estão entre os 120 e os 166 euros. Portanto, não foi assim uma coisa... Mil euros, sim. Não é uma coisa estranha que a Penha de França ficou esquecida, ou porque houve qualquer coisa e está fora do baralho ou fora do normal das verbas a atribuir. Não há assim tanta disparidade entre o grande grosso das freguesias da cidade de Lisboa. É evidente, lá está. Podemos considerar que a Penha de França ainda está no eixo do centro histórico, podemos ter essa sensação de e até fazer a comparação com Santa Clara, como fez o eleito pelo PSD. Mas se fizer a comparação por Marvila e pelo território de Marvila, que tem um centro histórico,
na própria Marvila, e é uma freguesia enorme, e tem uma série de outros elementos também turísticos, apesar de não estarem potenciados ou potencializados, recebemos mais que Marvila. Portanto, recebeu mais que Marvila. Pronto, ou por aí. Portanto, de alguma forma, este aspecto também de que não é assim um montante tão dispar em relação às restantes freguesias, também gostava de frisar nesta minha intervenção. Por agora, estou por concluir a intervenção. Muito obrigada, Sr. Deputado José Ferreira. Sr. Deputado Afonso Costa, do PSD. Muito obrigado, Sr. Presidente. Antes de mais, dizer que o PSD não considera que aquilo que o Partido Comunista disse é uma verdade. As competências devem continuar nas juntas de freguesia, devem estar nas juntas de freguesia, e continuamos a defender isto. O que se coloca aqui é só para as posições. O PCP disse que não queria entrar em critérios, mas aqui os critérios são importantíssimos. E nós vamos dar de barato os critérios da Câmara Municipal de Lisboa. Vamos dizer que a variação esteve de boa fé, não ouviu nem auscultou nenhuma junta sobre os critérios, já sabemos disso. Portanto, contrato entre iguais, não é bem iguais. Uma delegação da Câmara. Não os ouviu sequer. As juntas não contribuíram para a feitura do processo, foram os serviços camarários. Não foi bem os serviços, foi mais o gabinete da variação. Mas vamos admitir que sim. Vamos dar isso tudo barato. Então vamos agarrar um estudo da Câmara Municipal de Lisboa e vamos dividi-lo. Como eu disse, há aqui três critérios que são fundamentais para a atribuição de verbas. Primeiro, agarrando na verba da Câmara Municipal de Lisboa, não dava 7 milhões e 600 mil euros. Dava 4 milhões e 930 mil euros. Portanto, a Câmara tinha um remanescente, resolveu redistribuir. E vamos ver como é que redistribuiu. Porque se nós formos só agarrar um dos critérios, eu até tinha isto dividido por vários critérios. A junta de freguesia da Penha de França, se fosse o único critério total de custos da operação, 7 com mais 8, os novos custos que permite legalmente ter, porque senão estávamos a financiar uma competência. Portanto, aqui um artigo. Tinha direito a 63 mil euros. Esse aspecto tinha sido beneficiado. Se formos considerar com as dormidas por freguesia, a Penha de França recebia 215 mil euros, que também é um dos critérios. Se formos fazer a média disto, a Penha de França recebia 139.769 euros, que é mais ou menos o que vai receber. Só com uma diferença, é que era o montante era 4.930.000 euros. Para comparar com o Parque das Nações, porque o Parque das Nações, pelos vistos não houve rateio nenhum, mas o Parque das Nações, em segunda proposta, conseguiu mais 114 mil euros. Não foi o caso da Penha, mas o Parque das Nações conseguiu mais 114 mil euros. Sim. Mas mudou os critérios? Não mudou. O rácio? Pior, é sem critérios. Pior, foi sem critérios. Teve mais 114 mil euros sem critérios. Que ainda é pior. Que ainda é pior. Mas deixe-me terminar. É, porque, vamos comparar, Parque das Nações, 87 mil euros se fosse só o total de custos. Valor apurado, dormidas, 92 mil euros. Se fosse a média ponderada disto, que é o final da fórmula, dava 89 mil euros. Perante os 4 milhões 930 mil. Agora, sobre os 7 milhões e 600 mil euros, o Parque das Nações passou para 234 mil euros. E a Penha de França, que tem nos rácios da Câmara Municipal de Lisboa, no estudo ponderado pelos técnicos da Câmara, aceitando, recebe 140 mil. Aqui é uma. Isto não é uma delegação de competência, é uma declaração de incompetência. É uma declaração de incompetência. Porque houve uns que conseguiram mais. Pior, sem critério nenhum. E nós, pior, o PSD até fez o favor
favor, não, fez a sua obrigação de apresentar uma proposta com alteração de distribuição de verbas para que houvesse uma maior redistribuição, porque a cidade é um todo. O turista, quando vem à cidade, não vai passear para o sítio onde está a dormir, vai visitar outros espaços. Portanto, toda a pressão turística acumula na cidade toda. Toda a cidade sofre da pressão turística. E o PSD o que fez, aceitando os critérios da Câmara Municipal, fez uma redistribuição de verbas que, fazendo uma coisa muito simples, escalonando em seis valores. Portanto, mantendo a mesma verba, quem compreendia dentro dos critérios de Y na X, estava no primeiro escalão, segundo escalão, terceiro escalão, e fazia uma redistribuição, onde, no caso da Penha de França, passava para 170 mil euros. Porque entrava no segundo escalão. Sendo que punhamos um teto máximo de 935 mil euros, o que faria que aquelas cinco maiores não recebessem tanto. Eu posso-vos dizer que, por exemplo, Arroios nunca estaria nos critérios da Câmara ou nestes critérios do PSD no último escalão. Com os critérios dos técnicos não os metem a receber 800 mil euros. Eu posso dizer quanto é que podem receber. Portanto, Arroios, 392 mil. Este era o estudo dos técnicos da Câmara. Mas podem dizer que o vereador sobrava-lhe 2 milhões e resolveu distribuir de uma forma que achou mais conveniente. Eu tenho pena, e tenho muita pena, lamento, porque eu sou defensor que as juntas de freguesia tenham mais e cada vez mais competências. As autarquias, por excelência, tenham mais competências. E é verdade que os recursos são escassos. São sempre escassos. Já tivemos esta discussão aqui. São sempre escassos. Também é verdade que às vezes não é por falta de recursos financeiros. É por má organização de algumas instituições que não estão preparadas ou não têm a capacidade de gestão para organizar certas competências que lhes são dadas. Não tem a ver com recursos financeiros, porque nem tudo se resume a recursos financeiros. Mas a verdade é que neste contrato interadministrativo, e o PSD vai se abster aqui como se absteve em Câmara, como se absteve na Assembleia Municipal, porque o princípio é a favor da delegação de competências e que venham mais competências para as juntas. E porque, apesar de tudo, este documento tinha algum critério. Porque quando formos falar a seguir, sabe quais são os critérios? Bola, zero, 100 mil a todos. 100 mil a todos, bola. É um critério, atribuímos 100 mil, seja a dimensão da freguesia per capita, por territorial, é igual. É o mesmo andar a recolher lixo em Santa Maria dos Olivais do que na Misericórdia, é igual. Não há aqui estudos de inclinação, não há estudos de nada. Portanto, é um trabalho muito bem feito por parte da Câmara Municipal de Lisboa. A Junta de Freguesia, neste caso da Penha de França, porque não foi a única. Não foi a única. Houve pelo menos uma Junta Socialista que conseguiu aumentar a sua verba. Foi o Parque das Nações. Tenho pena que mais juntas de freguesia, quando o PSD pôs esta proposta, não viessem defender a proposta do Partido Social Democrata, que lhes atribuía mais verbas, sim, retirando algumas, inclusive a uma do PSD, que era Santo António. Portanto, aqui a questão não era partidária, era mesmo de maior equidade na cidade e tratar as juntas de freguesia aí sim como pares e não como subligações da Câmara Municipal. Muito obrigada, Sr. Deputado Afonso Costa. Não tenho mais inscrições. Senhora Presidente da Junta, quer usar da palavra? Muito obrigada. Eu queria começar por dizer que, efetivamente, esta é uma competência que não mudou, ou seja, é uma competência que vem da reforma administrativa. Mas, não retomando uma discussão que houve quando a aprovação da reforma administrativa, a verdade é que as verbas, e a reforma já foi há um mandato atrás, não é? As verbas se mantiveram as mesmas e, portanto, há aqui coisas que só o tempo permitiu concluir que estavam ou não ajustadas ou desajustadas. E eu diria que no caso da higiene urbana se concluiu muito claramente, fruto da pressão turística, é a verdade, mas a verdade é que também já houve, na altura da discussão da reforma,
muita gente que defendesse que as verbas que vinham não eram suficientes e, portanto, digamos que esta é uma consequência natural disso mesmo, não tenho dúvidas quanto a isso. Obviamente que a taxa turística veio permitir à Câmara ter outros meios para equacionar a correção deste problema. E, portanto, foi nesse sentido que se encaminhou a decisão. Agora, é também um facto indesmentível que a carga não é igual em todas as juntas de freguesia. Independentemente dos critérios que estão aqui, os critérios são claros, não é? E também é indesmentível que houve erros materiais. Eu creio que, e foi assim que eu interpretei, os casos de Belém e de parte das nações foram sem dúvida erros. Não tenho outra explicação para isso. Tinham seguramente mais pressão turística do que aquela que lhes foi reconhecida inicialmente. E, portanto, foi assim que eu interpretei a alteração relativamente à parte das nações e a Belém. Agora, eu também, de facto, não me agrada muito a ideia, porque para mim é evidente, e os critérios dizem isso, que a pressão turística não é igual em toda a cidade de Lisboa. Não me agrada muito essa discussão de pôr uns presidentes contra outros, ou umas juntas contra outras, ou freguesias contra freguesias. É um facto indesmentível que os territórios não são iguais, tanto para as freguesias que recebem mais, como para as freguesias que recebem menos. E do ponto de vista da junta de freguesia da Penha de França, esta verba vai permitir-nos, de facto, investir mais meios na higiene urbana, tão simples quanto isso. E também devo dizer que a recolha ao domingo na Penha de França não tem tanto a ver com o facto de ser uma zona turística, mas tem muito a ver com o trabalho continuado que nós temos feito com a Direção Municipal de Higiene Urbana, no sentido de exprimir o nosso ponto de vista de que, efetivamente, a forma como os níveis de serviço na Penha de França não estavam bem. Aliás, nós viemos de uma crise muito grande no nível de serviço que a Câmara Municipal de Lisboa prestava ao nível da higiene urbana. E, portanto, foi um grande esforço comum às duas autarquias, Câmara Municipal de Lisboa e Penha de França, todos os mecanismos e formas que nós conseguimos para ultrapassar, não só do lado da Penha de França, mas também do lado da Câmara, de ultrapassar todas as falhas no serviço. E uma delas foi, de facto, a questão da recolha ao domingo, ou seja, houve muitos circuitos ao sábado que ficaram por fazer e, portanto, houve muita pressão da nossa parte no sentido de que a Câmara Municipal de Lisboa tinha que melhorar o serviço que estava a prestar na freguesia de Penha de França. Também contribuiu para isso e trago a talho de foice a proposta seguinte, não porque a queira discutir já, mas quer dizer, foi também muito fruto dessa pressão e desse trabalho continuado que a Junta de Freguesia teve, muito para além daquilo que eram as suas competências, no sentido de realmente conseguir aumentar decisivamente o nosso nível de serviço em termos de higiene urbana, que começámos a fazer a recolha à volta do lixo que é ilegalmente depositado à volta dos ecopontos. E, portanto, não foi difícil à Câmara Municipal de Lisboa compreender que havia empenho da Junta de Freguesia e da Penha de França nesta matéria, independentemente daquilo que são os factos indesmentíveis e que são os números que vêm enquanto critério. E, portanto, desse ponto de vista, não nos pareceu que houvesse muito a discutir. Agora, também é verdade que nós não temos assento na Câmara Municipal, como sabe, não é? Portanto, não. Diz que o quê? Não, está bem, mas isso é o Partido Socialista, não é a Junta de Freguesia. Quando pergunta o que é que a Junta de Freguesia fez quando o PSD em sede de Câmara apresentou uma proposta. Não, isso é outra coisa. Isso é outra coisa. Certo, mas estes, como sabe, estes contratos são discutidos bilateralmente entre a Câmara e as Juntas de Freguesia. Certo? As negociações são feitas. Uma coisa depois é levar à Assembleia Municipal as propostas. Mas isso é um campo diferente. E depois também é uma outra coisa que nós sempre dizemos aqui, não é? O que é? Uma coisa são as discussões públicas, aquelas que são tidas na Assembleia de Freguesia, ou na Câmara, ou na Assembleia Municipal. Outra coisa são os contactos que são feitos com a variação. E, portanto, isso fica do domínio da consciência de cada um. Mas, independentemente disso, de facto, os critérios estão lá e, desse ponto de vista, não nos parece particularmente... Aliás, as próprias contas que o senhor membro da Assembleia fez parecem apontar nesse sentido, independentemente depois dos acertos que foram feitos para cima ou para baixo. Não parece, desse ponto de vista, lógico estar a comparar a pressão turística em Santa Maria Maior à
na Penha de França. Quer dizer, é relativamente pacífico. Nem Arroios. Nem Arroios, não concordo consigo. O Beato é uma freguesia que hoje está desproporcionada relativamente ao resto das dimensões da freguesia da cidade de Lisboa. E que no projeto da reforma, como sabe, havia um projeto diferente relativamente à freguesia do Beato, e não ficou, relativamente ao qual não houve acordo, porque efetivamente a freguesia do Beato ficou desproporcionadamente pequena relativamente à dimensão média das novas freguesias. E portanto, evidentemente. E portanto, isto para dizer. Mas esse é justamente o tipo de discussão que eu acho que não vale a pena ter, porque não conduz a nada e cria muito mau ambiente. O que eu acho que é relevante é aquilo que nós vamos fazer com esta verba que nos é atribuída e que decididamente nos vai ajudar a ter melhores meios para continuar a responder aos problemas da freguesia da Penha de França em matéria de higiene urbana. E, portanto, era isto que eu queria dizer. Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sr. Deputado Afonso Costa tem 3 minutos. Também não preciso mais tempo, muito obrigado. Primeiro, só para reler, porque aquilo que eu disse é fidedigno, estava no site da Câmara Municipal de Lisboa e não vou ler tudo, entende? O alargamento do horário vai abranger, desde já, as freguesias identificadas com maior pressão turística, onde está a Penha de França incluída. A própria Câmara diz que a freguesia da Penha de França tem um alargamento do horário de recolha ao domingo por causa da pressão turística. Ponto 2. Comparar, eu não quero que as juntas de freguesia andem a gladiar umas às outras, não é isso que se entende. Agora, eu espero e desejo mesmo que o Estado português, quando vai para Bruxelas negociar verbas, que vá negociar o melhor para o meu país. É isso que nós temos assento no governo do país, quando vamos a Bruxelas negociar verbas. Primeiro, que possamos ditar quais são os melhores critérios de atribuição de verbas, que é o par, e ser par é isso. É podermos ajudar na compreensão, e ninguém melhor, Sr. Presidente. É que eu acredito que os técnicos da Câmara Municipal de Lisboa se recordem que há 6 anos ou há 7 anos atrás tinham esta competência e alguns deles ainda gostassem de ter. Mas ninguém melhor que as juntas de freguesia, que a praticam todos os dias, para perceberem quais são os critérios que melhor servem as suas populações, neste caso da pressão turística. Portanto, lamento profundamente que o governo da cidade não tenha auscultado as juntas de freguesia e que as juntas de freguesia não queiram ter sido ouvidas, ou pelo menos não tenham tido essa percepção. Segundo, eu não quero saber as conversas de bastidores, mas, Sra. Presidente, nós vamos discutir em breve os CDCs de atribuição de verbas, que são sobre proposta das juntas. Aí é diferente. E eu até fico contente que as juntas sejam elas a propor à Câmara. Mas eu agora quero, fica com essa curiosidade, eu não tinha essa curiosidade, mas agora quero. Quero saber, e vou fazê-lo por escrito, que a junta de freguesia faça de conhecer a Assembleia de Freguesia quais foram as propostas e os montantes que fez à Câmara. Portanto, fizeram concursos. Houve concursos. Nós geralmente vimos cá, sabemos mais ou menos quais são as competências que são atribuídas. Elas foram solicitadas à Câmara com cadernos de encargos, com propostas concretas. Nós queremos saber se a Câmara Municipal atribuiu a verba que a Junta que pretendia e achava que era necessária para ter aquela competência que veio nova, ou se não, ou se lhes cortou a metade, ou então, por compensação, deu mais. Ou então, se até houve alguns projetos que a gente às vezes está aqui sem saber, que a Junta fez, mas a Câmara achou que não devia fazer. Ou se a Junta nem sequer apresentou projeto nenhum. Portanto, Sr. Presidente, fico oralmente e peço que faça por escrito um requerimento à Junta de Freguesia para que nos faça chegar todas as propostas que enviou para a Câmara Municipal de Lisboa e os próximos CDCs que virão certamente na próxima Assembleia. Muito obrigada, Sr. Senhora Presidente, só agora é a interpelação à mesa. Depois da votação, o PSD irá ler uma declaração. Senhores deputados, vou pôr à votação a proposta número 7 de 2019. Quem vota contra? Quem se abstém? A proposta foi aprovada
por maioria, com os votos contra do Partido Comunista, a abstenção do PSD e os votos favoráveis das restantes forças políticas. Passamos ao ponto 3. A declaração de voto, senhor. Senhor deputado Afonso Costa, declaração de voto. Jorge, sou eu. Declaração de voto. O PSD absteve-se na votação da proposta número 7 de 2009 de contratos interadministrativos na área da higiene urbana entre a Câmara Municipal de Lisboa e a Junta de Freguesia da Penha de França, viabilizando, visto que não quer prejudicar o incremento necessário de verba para a melhoria do serviço nesta área. No entanto, consideramos que a Junta de Freguesia não fez as diligências necessárias para que o montante fosse recomendado para a concretização efetiva dos contratos, dado que a Câmara Municipal de Lisboa não respeitou as reais necessidades territoriais, nem obteve as necessárias consultas e aprofundamentos que possam adominar. A proposta da Câmara Municipal de Lisboa 3A de 2019, subscrita por o então vereador Duarte Cordeiro, não resultou de uma prévia consensualização com as juntas de freguesia. Na determinação de valores, há que partir da premissa que a cidade é afetada pelo turismo no seu todo, designadamente no que se refere à higiene urbana, que sendo uma realidade que algumas zonas da cidade são as mais afetadas e suportam, portanto, mais pressão nos serviços públicos, designadamente no que se refere à higiene urbana. Dado que o próprio vereador admitiu que os critérios utilizados não eram os que melhor definiam a quantidade de lixo criado pela pressão turística nas freguesias. O próprio vereador corrigiu sem qualquer critério conhecido, aumentando a verba da freguesia do Parque das Nações e da freguesia de Belém. O indicador na Câmara Municipal de Lisboa parte de uma média ponderada entre o POI 78/roaming, através de uma fórmula matemática, cujos critérios passam pela área, pressão turística e custo da operação. Que um critério que deveria ser valorizado, incluindo na fórmula, é o território. A diferença entre as áreas, as suas amplitudes e geografia que alteram os custos e dificuldade da operação. Que deveria a Câmara Municipal de Lisboa contemplar financeiramente as juntas por estas terem de suportar a limpeza urbana da cidade, derivada aos vários eventos licenciados, patrocinados ou mesmo realizados pela Câmara Municipal de Lisboa, como o exemplo, o M-Summit, as maratonas, concertos, entre outros. Os vereadores do PSD na reunião de Câmara puseram uma alteração dos valores de atribuição de verbas, que eram mais favoráveis e se baseava em que a fixação do montante a transferir para as freguesias resulte 5 escalões de atribuição, de acordo com os valores infra, assim determinando uma distribuição mais equitativa do montante eliminado, eliminando disparidades e a discricionalidade inicial da proposta. O primeiro escalão recebe uma transferência anual de 130 mil euros. O segundo escalão recebe uma transferência anual de 170 mil euros. O terceiro escalão recebe uma transferência anual de 235 mil euros. O quarto escalão recebe uma transferência anual de 450 mil euros. O quinto escalão recebe uma transferência anual de 935 mil euros. Perante esta proposta, a freguesia da Penha de França receberia 170 mil euros, um montante superior em 30 mil euros ao aprovado pela Câmara Municipal de Lisboa. Consideramos que a Junta de Freguesia, através da sua inerência na Assembleia Municipal, nada fez para defender uma posição mais favorável para a qualidade do serviço público e da população, estando mais interessado em defender os interesses do Partido Socialista na Câmara Municipal de Lisboa, e não a comunidade que serve. Lisboa, 3 de Abril, a bancada do PSD na Assembleia de Freguesia da Penha de França. Obrigada, Sr. Deputado. Vamos passar ao ponto número 3, proposta número 8 de 2019, contrato de delegação de competências entre o município de Lisboa e a freguesia da Penha de França. Sra. Presidente da Junta, quer
Muito obrigada, Sr. Presidente. Só para dar nota, efetivamente, desde o princípio da reforma administrativa, que um dos problemas que foi detectado foi o facto de os depósitos ilegais de lixo em torno dos ecopontos, agora ecoilhas, terem ficado um pouco na fronteira de ninguém. E, portanto, o que sucedia neste momento era que a Junta de Freguesia da Penha de França, querendo dar aos seus fregueses um ambiente urbano melhor, já tinha assumido para si esta competência e, portanto, já fazia parte das nossas tarefas, porque não é, os circuitos da Câmara não tinham capacidade para limpar todos os depósitos ilegais de lixo que, infelizmente, todos os dias vão sendo colocados em torno dos ecopontos. E, portanto, já o vínhamos fazendo. E ficamos muito satisfeitos com o facto da Câmara Municipal reconhecer isso e delegar em nós esta competência, porque achamos que, efetiva, independentemente de qualquer compensação monetária ou de atribuição de meios, achamos que, efetivamente, quem está mais próximo tem muito mais capacidade para responder atempadamente e regularmente a este comportamento incívico por parte das pessoas. Sendo que aproveito para dizer que hoje em dia, com as ecoilhas, com uma capacidade muito redobrada dos ecopontos, ainda menos e com um contentor específico para o lixo indiferenciado, não há qualquer tipo de justificação para este tipo de depósito. Em todo o caso, efetivamente, ficamos muito satisfeitos por aquele trabalho que nós já vimos fazendo, para além das nossas competências, ser reconhecido pela Câmara Municipal e nos permitir adquirir mais meios para melhor respondermos a esta, à higiene urbana na freguesia da Penha de França. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Presidente. Sr. Deputado Afonso Costa, do PSD. Sr. Presidente, mais uma vez, olha, cá está uma delegação de competência, esta sim, uma delegação de competência, uma competência nova, que mais uma vez não teve a participação das juntas, porque não, certamente não teria este erro crasso. Eu já nem falo das verbas, este erro crasso que é a competência por si só. Então, a junta de freguesia passa a ter a competência de recolha de lixo abandonado à volta dos ecopontos e das ecoilhas, e no resto da freguesia não tem. Portanto, nós, quando freguesia, já fazemos essa recolha, muito bem, acho muito bem que o façam. Aqui várias vezes citei outros exemplos antes da junta começar a fazer, mas a verdade é que a Câmara, se calhar, não quis dizer, o vereador estava com pressa, portanto não quis ouvir ninguém. É uma competência que a junta faz, mas que não faz só à volta das ecolíderes. E depois 100 mil euros igual para todos. A outra tinha critérios, eu posso discordar dos critérios. Esta nem critérios tem. 100 mil euros para todos. Vamos embora, sigo. Não interessa o tamanho da freguesia, não interessa o número de ecopontos ou ecolíderes. Há freguesias que têm mais dificuldade, os próprios equipamentos não têm que ser iguais, na zona histórica da cidade as carrinhas não podem ter a mesma dimensão que podem ter nesta zona. Portanto, vamos dar isso de barato. É que nem sequer a competência é na sua totalidade. A competência é meia competência. É competência só de recolha de lixo à volta das ecoilhas e ecoporto. Até o resto da freguesia fica esquecida. Se houver um saco abandonado a 10 metros do ecoponto, já não é competência da junta, é competência da Câmara. Claro, se estiver espalhado no chão, é competência da junta. Mas se estiver dentro de um saco, é da Câmara. Então vamos ter o quê? A Câmara a passar com a carrinha para ir recolher os lixos que não estão nos ecopontos. E a junta a recolher os ecopontos. Mas é assim que está a ser gerida a higiene urbana da cidade. Eu sei que mudaram recentemente o diretor municipal. Aliás, diretor. Mas, por amor de Deus, quer dizer, eu tenho a certeza que, se a Sra. Presidente tivesse tido a oportunidade de ir negociar estes dois protocolos com o ex-vereador e atual secretário de Estado, Duarte Cordeiro, nós teríamos certamente protocolos mais, a Sra. Presidente e todos os outros presidentes, mais reais com aquilo que se passa na cidade de Lisboa. O PSD acha que esta competência é incompleta. Portanto,
sendo incompleta e sendo um atentado àquilo que deveria ser a competência, nós não podemos estar favoravelmente a isso. Porque tudo o que é feito à pressa e feito sem ouvir aqueles que deviam ser pares, porque as juntas de freguesia são pares da Câmara Municipal de Lisboa, são financeiramente, politicamente, autónomas da Câmara Municipal de Lisboa. Aliás, a Lei 56 foi feita para não depender financeiramente da Câmara. E estamos a ver a Câmara, neste momento, a financiar as juntas. Vamos quase em 60 milhões de euros. Para quê? Para voltar a tornar as juntas dependentes da Câmara Municipal de Lisboa. É este o fim? É este o fim? E depois, competências incompletas. Eu estou mesmo a ver. Pior, a Câmara Municipal de Lisboa criou, como sabe, certamente o membro do seu executivo que tem isto por, criou, mal o protocolo que foi aprovado, a Câmara Municipal de Lisboa criou, já não é o Minha Escolha, não sei o que mais, é um Facebook para as pessoas fazerem denúncias no Facebook da Câmara Municipal de Lisboa sobre as zonas onde há lixo abandonado, nomeadamente nos ecopontos. Para quê? Para depois vir dizer à Junta de Freguesia da Penha de França, olha, há 5 minutos atrás, mandam um ofício, há 5 minutos atrás está um ecoponto cheio de lixo. Porquê é que não foram recolher? Não é competência própria, é uma delegação. Portanto, vamos ter aqui a Câmara Municipal de Lisboa, na sua imponência total, a controlar a junta. É uma delegação de competências mal realizada. A junta de freguesia devia-se ter, mais uma vez, ter dito à Câmara Municipal de Lisboa: Senhor Vereador, sei que está de saída, sei que está com pressa de ir para o Governo. No entanto, ouça-nos, que nós estamos no terreno e sabemos perfeitamente o que se passa. Vamos fazer uma coisa com mais calma. O senhor vai-se embora, mas certamente alguém o substituirá. A Câmara não ficará sem vereador. Poderemos adiar isto um bocadinho e montar aqui um sistema que seja profícuo para todas as freguesias. Neste caso, a Penha de França, que é o que nos interessa. 100 mil euros. Não sei se é pouco, se é muito. Acho que nem a senhora Presidente sabe. Não sabe. Não sabe. Não há nenhum estudo. Não há nenhum estudo. Não há nada. Nós não sabemos. Eu, por acaso, tenho uma ideia. Tenho uma ideia porque eu fiz um estudo para outra freguesia onde colaborei. E nessa freguesia não andava muito longe disso. Era um bocadinho mais, mas não andava muito longe disso. Mas, como é óbvio, as freguesias são todas diferentes. Ah, essa freguesia tem muito menos população que a Penha de França. Aliás, freguesias com 12 mil habitantes, aqui mesmo ao lado, que é o caso do Beato, ficou isolado, mas Marvila também não foi. Marvila tem, acho que não é maior, não, enfim, mas é a segunda maior freguesia de Lisboa, também recebe 100 mil. Mas isto aqui nem tem a ver com a população, tem a ver com a localização e o número de ecopontos, dos circuitos que são feitos e são criados, e se são necessários dois equipamentos para a recolha, se é necessário um. Vamos esperar que se chegue e ainda possa servir para reforçar, não pode, porque a ligação pode ser concretamente para aquilo, mas esperemos que chegue e que a Junta não tenha que meter mais verba na higiene urbana para ficar com esta competência. E já agora, porque eu sei que o Executivo quer, como eu, mais competências para as juntas de freguesia, foi retirado da operação, mas estava previsto a recolocação de papeleiras, que continua a ser uma competência da Câmara, que não faz sentido não estar na Câmara Municipal de Lisboa. Reivindico lá isso e associe-se a outras juntas para que mais competências venham para as juntas, mas que sejam negociadas com as juntas. Tenho dito. Muito obrigada, Sr. Deputado. Não tenho mais inscrições. Sra. Presidente, quer usar da palavra? Desculpa. Queria sim, Sr. Presidente, apenas para dar esta nota. Em devido tempo saberemos se esta verba vai ser utilizada para investir em meios para melhorar a nossa higiene. Em devido tempo saberemos ou teremos uma melhor percepção de se esta verba é suficiente ou não é suficiente. Agora, muito honestamente, neste momento o que acontece é que nós estávamos num panorama em que estávamos a fazer o mesmo e recebíamos zero. E passamos num panorama em que continuamos a fazer o mesmo e pelo menos recebemos 100 mil euros. Desse ponto de vista, eu não consigo deixar de me sentir satisfeita. Isso não quer dizer que eu, durante este exercício orçamental, não chegue à conclusão que, de facto, é pouco.
e até que faz mais sentido alargar esta delegação de competências. As delegações de competências, por definição, são sempre negociáveis e podem sempre ser aumentadas. E, portanto, cá estaremos mais tarde para ter esse debate. Agora, nesta fase, a única coisa que se me oferece dizer, e eu creio que enfim, é uma coisa facilmente compreensível, é já estávamos a fazer isto. Sem ajuda, sem mais nenhuma atribuição de meios, passamos agora a fazer com 100 mil euros, seguramente que vamos melhorar a qualidade da nossa operação. Muito obrigada, Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Presidente. Não tenho mais inscrições. Vamos passar à votação da proposta número 8 de 2019. Quem vota contra? Quem se abstém? A proposta foi aprovada com os votos contra do PCP, a abstenção do PSD e do CDS e os votos afirmativos das restantes forças políticas. Sr. Deputado Afonso Costa, para declaração de voto. O PSD absteve-se nesta proposta porque acha que a delegação de competências não está bem fundamentada, no sentido que é só uma parte dela. A recolha do lixo abandonado envolvida em sacos deveria ser por toda a freguesia, não só nos ecopontos e ecoilhas. Muito obrigada, Sr. Deputado. Vamos passar à proposta número 9 de 2019, a primeira revisão ao orçamento e às opções do plano para 2019. Sra. Presidente. Sra. Presidente, esta é a decorrência lógica das propostas que acabámos de aprovar e, portanto, plasmam a alteração no orçamento que as verbas correspondentes implicam. Muito obrigada. Deputado Afonso Costa, do PSD. Antes de mais, só informar que o Sporting acabou de marcar um gol. Só aqui uma pergunta muito, muito, muito breve, e tem a ver, como é óbvio, isto é uma integração das verbas, mas eu estava aqui a ver as rúbricas, das duas uma, porque aqui na integração das verbas, diz aqui que ela a despesa tem que ser feita, não significa que depois não possa mudar, mas tem que ser feita no pelouro com o qual a verba é atribuída. E eu aqui tenho uma dúvida, porque ela diz que foi atribuída na 07 mil, se não estou em erro, ou 70 mil, que me parece estar no geral e não na higiene urbana, que é o regime de avenças, é uma inscrição pessoal, regime de tarefas ou avenças, de 48 mil euros. E depois, há aqui outra situação que também me deixa aqui um bocadinho, as outras são em PPI. Ela está no regime geral, em vez de estar no não? Está na gestão territorial, pronto. Okay. Mas é que aqui aparece 0101. Está ok. Está bem, tem razão. Então, peço desculpa, eu sou. Mas aqui a outra dúvida é porque 162 mil euros em outros. Ainda não sabem onde é que vão existir por haver. Então, podia estar em outros investimentos, não é isso, está em outros, não está, portanto, vocês pretendem, a Junta pretende fazer uma contratação de pessoal ou um reforço do pessoal em 48 mil euros anuais, fazendo aquela média que estava a fazer, portanto, vamos falar ali de 3 a 4 cantoneiros, e o outro está da média por cima. O outro está em outros investimentos, percebe-se que é outros investimentos, que são 29 mil euros, mas o outro também é outros, quer dizer, não há, devia estar no PPI, já devia perceber se vão investir numa carrinha, se vão investir, quer dizer,
não é, isto aqui não é só mesmo para saber, nós iremos estar favoravelmente à revisão orçamental, mas deixar aqui, quer dizer, eu percebo, eu sei, mas já fiz parte do executivo, a Junta pode apresentar aqui e amanhã faz uma alteração de cabimento e altera bem tudo e nós só sabemos no final do ano. Mas pelo menos quando apresenta para a gente saber onde é que o dinheiro vai ser investido. Senhora Presidente, para dar uma nota, sem prejuízo podemos mandar, eu na conferência de líderes levei a lista dos investimentos e agora aqui não estou a encontrá-la neste preciso momento. É um misto disso tudo, aquisição de veículos, aquisição de máquinas, eventual contratação de prestadores de serviço, trabalhadores, se for o caso, para acolher necessidades pontuais, conjunturais, sazonais, o que seja, e portanto é uma mistura disso tudo, é por isso que não é mais específico, é um misto disso tudo. Muito obrigada, Sra. Presidente. Não há mais inscrições, vamos passar à votação. Quem vota contra? Desculpe, Sr. Presidente, peço imensa desculpa. Estamos a votar. Sr. Presidente, dê-me só um minuto. Senhor deputado, estamos a votar. Sr. Presidente, não faça fazer aqui um procedimento. Deixe-me só verificar uma coisa. Eu não vou fazer nenhuma pergunta, só preciso verificar uma coisa para decidir o voto. Desculpe lá. Só verificar. Pronto. Não. Podemos passar à votação? Deixe-me só dizer uma coisa, porque eu disse que ia fazer uma votação e esqueci daqui de uma situação que é. Até porque o nosso voto dependeu de outra coisa. Nós aprovámos aqui, se bem se recordam, nós viabilizámos o orçamento com a pretensão que a Junta de Freguesia ia alterar o saldo de gerência de 90 mil euros. Ora, o saldo de gerência volta a aparecer aqui. Significa que a Junta não fez a alteração. Não. O nosso voto, foi a Sra. Presidente na altura, que disse que tinha sido um coisa e que iriam alterar, íamos votar sem essa verba lá. Ela mantém-se cá. É que até podia, se fosse no do relatório, quantos eu nem reparava. Agora aqui mantém-se a verba. Portanto, vamos ter que alterar. Não, tem que alterar o voto. O senhor disse que tinha um sentido de voto. Declarou o sentido de voto. Declarou o sentido de voto. Ora, vamos então votar a proposta 9/2019, a primeira revisão ao orçamento e às opções do plano para 2019. Quem vota contra? Quem se abstém? Foi aprovado por maioria, com os votos contra do PSD e do PCP e os votos afirmativos das restantes forças políticas. É para a declaração de voto, Sr. Deputado, faz favor. Sr. Presidente, o PSD votou contra e lamenta muito esta situação. Não era nosso intuito quando entrámos aqui por lá, por se nós não reparámos bem no documento, pensávamos que era só uma integração da verba, não reparámos que na receita se mantinha um saldo de gerência que nós, desde o início do mandato, temos aqui uma discordância jurídica com o Executivo. Viabilizámos na última Assembleia de Freguesia o orçamento com o intuito que o Executivo ia retirar essa verba do bolso. Ela mantém-se no orçamento, portanto nunca poderíamos viabilizar o orçamento retificativo sem ter aprovado o relatório e contas. É uma questão de manter a coerência que sempre tivemos. Muito obrigada, Sr. Deputado. Está terminada esta sessão extraordinária. E antes de encerrar, vamos votar a ata em minuta. Quem vota contra, quem se abstém, aprovado por unanimidade a ata em minuta. Eu lembro que no próximo dia 15 teremos a nossa sessão ordinária da Assembleia. A Sra. Presidente, desculpe lá, é só para agradecer. Eu penso que isto seja um presente para nós, só agradecer. E dizer assim, Afonso Miguel, só a minha mãe que me chama, mas obrigado de qualquer maneira.